E fala galerinha, beleza? Aqui quem fala é o Sky! Ha! E seja bem-vindo a mais um vídeo meu! E velho, estamos aqui no segundo episódio do Hardcore Bão Bolado. E é o seguinte, antes de ir lá, mano, eu quero vir aqui fazer uma coisa. Eu só não sei se vai dar pra vir aqui com bloco, deixa eu ver. É, não vai dar. Que triste, mano, acho que não vai ter como nós chegar lá em cima. Por quê? Lá em cima, pra quem não sabe, o que que tem? Ali em cima tem, o carinha da nuvem, sabe? Da nuvem. E isso é muito útil, mas infelizmente não vai ter como nós chegar lá tão fácil sem poder voar. Porque a nuvem é muito boa. E não vai ter um jeito de chegar lá, a não ser assim. Eu não posso nem quebrar a esfera do dragão, porque aqui é uma área safe. Ah, mas deixa pra lá, não tem problema. É o seguinte, vamos vir pra cá, porque aqui, o que eu posso dizer pra vocês. Tá ali as nossas Lucky Blocks e comida e mais algumas coisinhas básicas. E nesse episódio, o que está valendo é o seguinte. Fazer, uma espaçonave. E a espaçonave é feita em o quê, galera? Na missão ou você craftar. Só que pra craftar ela é muito difícil, porque dá um trabalho tenso, complicado de se fazer. Aqui já, a galera já abriu tudo aqui, já arrebentou tudo, olha isso, eita. Deixa eu ver se tem aqui, cadê o meu? Cadê o meu? Acho que todo mundo já pegou, eu não sei o que tá acontecendo, socorro. Aqui, aqui, tá as minhas aqui, beleza. É, eu só tinha que vir pegar essas coisas mesmo. E é o seguinte, eu vou fazer a minha saga. Vou fazer a minha saga agora e ficar suave, suavão. Eu vou fazer minha saga com minha espadinha aqui. Eu já tô com meus 10, meus 15 dimas. Eu já vou fazer algumas coisinhas aqui pra mim pra ficar bem tranquilo. Só vamos se enfiar nesse matão. Opa, opa, opa. Opa, opa, opa. Uma esfera do dragão. Beleza, damos de 7. Fazendo 7 já dá pra gente fazer algumas coisas interessantes com a esfera do dragão. Porque, tipo, são muito útil ela, né? Enfim, né? A esfera do dragão é muito boa. Vamos continuar aqui que eu quero só tomar cuidado com algumas coisinhas. Deixa eu ver que essa carne tá pronta. Tá, meu Deus. Meu Deus, tem um vidro gigante ali. Mas enfim, deixa eu pegar aqui my craft table e já fazer o que eu quero aqui com meus diamantes, que é o seguinte. Eu vou fazer um peitoral basicão aqui, mano, pra eu ficar com um pouco de defesa, né, porque eu não tenho nada. E eu vou fazer o seguinte, eu vou pôr nessa luck aqui, deixar ela com muita sorte. Essa aqui vai ser a Lucky que não vai abrir. A Lucky que vai vir tudo de bom para nós. Essa Lucky vai vir só coisa boa. Só coisa de rebentar a boca no balão. Ai, eu espero muito que venha alguma coisa. Nossa. Já vim aqui, já dá para nós usar aqui, mano. Já, é importante que dá para nós usar aqui um pedaço de roupa, não é mesmo? É, eu quero abrir mais um pouco, mano. Vamos arrebentar o like aí, mano, que eu tô abrindo, é louco. Eu tô abrindo doido aqui, doido. Vem uma parte de coisa que tá doido. Eita, que isso que vem? Ah, não veio muito bom, não. Meu Deus! Eu vou abrir mais um pouco, porque eu não tô bom, não. Nether Star, se não me engano, dá pra deixar 100%, não dá? Ah, dá pra tirar 100%, cara. Essa aqui vai ser a bala. Todo mundo gritando Shazam no 3. 1, 2, 3 e Shazam. Rapaz do céu, esse negocinho aqui é muito maneiro. Só que eu não lembro como é que, qual que era o botão de usar, mano. Eu lembro que era algum botão aqui, eu não lembro muito bem, não. Rapaz do céu, eu não tô achando o botão de apertar aqui. Socorro, Brasil, socorro. Deixa eu olhar nos meus controles aqui. Socorro, eu não tô achando. deixa eu achar aqui. Cadê, mano? Onde que é? Ixi, rapaz, eu não lembro onde era. Agora, feio, eu não vou conseguir usar isso aqui. Acho que se eu usar assim... Rapaz do céu, eu não lembro qual que era o botão, mano. Não, aqui é pra craftar. Esse é muito maneiro, esse negocinho, mano. Mas eu não... Meu Deus, eu tô digitando tudo. Socorro. Tô digitando tudo aqui, mano. Tô apertando todos os botões aqui pra ver se abre alguma coisa. Mas não abre nada. Eu acho que eu... Se alguém souber qual é o botão, diz aí no comentário, por favor, porque eu realmente não lembro. Eu realmente não lembro. Desculpa, tá? Desculpa aí se eu fracassei com alguém aí, mas eu infelizmente não lembro, tá? Eu não lembro. Vamos continuar abrindo aqui nossos luck, porque daqui a pouco... O que é isso aqui? Oxe, mais uma esfera dragão aqui. Duas. Carninhas. Uma calça. Opa, opa, opa! Semente dos deuses é bom. Mais um. Mais uma calça. Que calça louca é essa aqui? Só vou abrir, só vou pegar tudo isso aqui.
Nossa, mano, tem muito óculos nisso aqui. Eu vou abrir. Vou deixar 25, vou abrir mais uma. É a última. Opa, gostei. Gostei, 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 gostei. Vamos ver quanto isso aqui dá. Beleza, ó. Com isso aqui eu fico o quê? Com um faltando. Com esse aqui eu fico. Com esse aqui eu fico com quanto? Nossa, Dima. Dima, é o rolê. Vamos guardar essas 25 aqui, porque eu não quero abrir tudo agora. É o seguinte, vamos começar a fazer a nossa saga. Fazer a nossa saga aqui, mano. A primeira saga é a mais de boa, que é o dos bichinhos aqui, que nós temos que matar 6. 6 Saitamas é o de menos aqui pra nós matar. Não, de menos, corre, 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 corre. Eu esqueci de liberar meu coisa. Ih, corre, moleque. Sai correndo. Sai correndo. Sai correndo. Eu não consegui. Eu quase morri ainda, mano. Cê é louco, tio. Cê é louco. Deixa eu subir. Cê é louco, mano. Ô, oh, que isso? Vamos ver isso aqui. Ferrou. Mano, tô 400. Calma. Calma que eu não tava liberando aqui, ó. Agora sim, nós consegue. Ok? Eu acho que a coisa se der ruim, nós sai correndo de novo. Não tem problema, não. Nós deixa no modo turbo. Quando for preciso. Eu posso também me transformar, né? Eu tenho uma transformação básica aqui. Que é a primeira de todas. Eu posso usar pra poder deter eles. Deixa eu lá só procurar eles de novo. Vamos achar eles aqui rapidão. Eu tenho que comer minha carninha. Cadê eles? Cadê? Deixa eu ver uma coisa aqui. Aqui, eu posso startá-los de novo. Então vamos comer aqui pra encher o nosso ki. Aí, beleza. É, vamos transformar aqui. Aqui eu consigo já dar uma transformação. E eu consigo ficar bem mais forte, né, meu parça? Bem mais forte. Uma e... Nossa senhora. Cê é louco, tio. Vê? Olha. Nossa senhora, ficou bonitão. Eu sou uma anta. Eu sou verdadeiramente uma anta. Ai, eu sou besta demais. Vamos lá. Vamos aqui. Transformar de novo. Beleza. Caraca, mano! Agora sim, mano. Agora meu quero fica tá numa transformação aqui muito boa, mano. Agora dá pra nós começar aqui, parça. Agora dá pra nós começar aqui, mano. Dá pra nós começar aqui, ó. Já dão bem mais danos. Bem mais danos. Deixa eu tentar destruir isso aqui. Eu acho que eu vou conseguir. Deixa eu... Modo turbo. Dá mais dano, né? Porque... É difícil, mano. É muito bichinho. Você bate de... Mano, aqui tá complicado isso aqui, velho. Eu não consigo matar, mano. Morre, meu filho da mãe. Morreu um. Morreu outro. Morreu outro. Conseguimos. Conseguimos. Ok. Beleza. Agora vamos vir aqui e jogar o que fora aqui. Ah, jogar essas balas aqui mesmo fora aqui. Ok, conseguimos. Ok, conseguimos aqui. Ok, agora. Nossa, agora sim, tá bonito, agora tá forte demais. Eu vou agora. Ah, nós estamos muito boa. Agora sim, velho. Deixa eu vir aqui na missão agora que nós temos a próxima. O que nós pode ser? Nós pode ser mal? Nós pode ser do bem? Nós pode ser o quê? O que nós pode ser? O que você acha? Mano, eu tô com Frieza, eu tô com os caras tenso. Por que eu vou ser do bem? Né? Eu tenho que ser do mal, mano. Porque, vamos pensa comigo. Eu sou do... Eu tô, né? Entendeu? Já vi um Frieza proteger? Não existe. Então, vamos seguir a saga do mal. A próxima coisa é de matar o Hadid. Só que eu acho que eu não consigo matar ele ainda. Né? Eu acho que eu não vou conseguir matar ele ainda. Eu acho, né? Deixa eu... Nossa, meu coisão que é louco. Você é louco. Nossa, conseguiu muito ponto aqui, mano. Muito ponto. Eu acho que eu posso melhorar aqui. A minha transformação é 400, mano. Isso aqui é o que eu preciso. Isso aqui é o que eu mais preciso. Aqui eu não tenho nenhuma. Aqui pra criar, não adianta eu criar agora, que não vale a pena. Então transformação não tenho nada. O rolê é eu guardar esses pontos mesmo. É eu guardar esses pontos pra nós conseguir mais. Tem outra forma de treinar também, que é com o Shadow e essas aqui também, que é uma forma de estar treinando. Só que isso aqui demora um pouquinho. Demora um pouquinho pra você estar conseguindo. Ok, deixa eu só fazer umas coisinhas aqui. Jogar um pouquinho aqui. Jogar isso aqui que não presta. As coisas que não presta. Eu não sei se nós conseguimos peitar o Hadid. Isso que é o problema. Eu acho que não. Eu acho que ainda nós não conseguimos peitar ele.
Acho que ele é muito, muito pra nós ainda. Eu posso estar tentando agora, mas se eu ver que vai dar ruim... Não, não vai dar, não vai dar. Eu não vou conseguir fazer... Eu não vou conseguir fazer a nave. Porque a nave, se eu não me engano... Pra fazer ela, tem que... É a próxima saga. Eu não lembro qual que é. Se não me engano, é a próxima saga. Só que é muito difícil de estar fazendo a nave. Vamos abrir mais 5 aqui, porque não é bala. Vamos abrir mais 5, porque não é bala. Vamos abrir aqui. Opa, vem do Trunks. Que é bonitão pra nós estar usando. Mentira. Não tem que usar, não. Nossa, vi do Super Buma. Você é louco. Ó, fiquei engraçadão. O meu do Trunks. Ó, o Trunks fica maneiro, mano. Mas vamos continuar usando a do diamante aqui. Eu tô jogando comida fora, mas eu sou besta, né? Aí eu fico sem comida, fico sem nada. Aí eu morro. Aí eu pergunto. Beleza, morri por quê? Né? Não sei. Eu queria ver se eu conseguia... Meu Deus. Meu coração por um instante congelou. Deixa eu comer aqui. Por um instante meu coração ele congelou um pouquinho, né? Achei. Morri. Aqui é o sinal, gente. É essa hora que nós pensa. É, esse é o momento de nós parar, né? Então vamos parar por aqui. Não vamos mais ficar abrindo troço, não. Peguei isso aqui, mano. Que doideira essa. Jogar isso aqui. Jogar isso aqui, jogar isso aqui, jogar isso aqui. Isso aqui é semente deles. Mas tudo bem. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. A comidinha tá aqui. Eu não sei, cara, se eu... Meu Deus. Meu pai amado. Tem gente destruindo o Wither ali. Mas enfim, eu não vou conseguir fazer a nave, mano. Pelo jeito, eu não vou conseguir fazer a nave, mano. Melhor sair de perto de mim, mano. Porque aqui o negócio é doido. Vambora. Vamos continuar sair daqui. Eu preciso comer, mas... Eu preciso matar dinossauro, mano. Porque a carne de dinossauro é muito boa. Acho que é a melhor que tem. Vamos continuar vindo por aqui. Deixa eu ver, mano. O que dá pra nós fazer, velho? O problema é que não sei muito bem. Ó, temos 19. Vamos continuar aqui, né? Treinando aqui. Matando esses bichinhos aqui. Porque é a melhor coisa que nós faz por enquanto. Porque nós precisamos de muito ponto. Opa, mais uma esfera de dragão. Deixa eu pegar aqui então. Que quanto. Mas, querido, seu filho da mãe. Você acha que peita eu? Você acha que peita um super Saiyajin bala? Deixa eu ligar aqui meu modo turbo. Agora o negócio vai ficar louco aqui. Esse peita um Super Saiyajin bala? Você só acha que peita. Beleza, vamos com 20 aqui agora. Eu queria achar aqueles dinossaurão, porque eu acho que o dinossaurão eu já consigo matar. Eu não sei, na verdade, mas eu acho que eu já consigo matar eles. Deixa eu tirar essa semente aqui, caso precise. Deixar esses blocos aqui, caso não precise correr. Enfim, vamos continuar aqui. Opa, mais uma esfera dragão aqui. Caraca, tô machando bastante esfera dragão. Tá. Bala. Eu só queria aprender... Deixa eu matar esse pipão aqui. Só que o problema é que lá eu não consigo subir. Então nem adianta eu querer ir lá. Deixa eu matar esse clipão aqui, beleza? Eu vou puxar pra cá porque pra cá tem dinossauro. Ia ser muito bom nós tomar um dinossauro. Sério, eu tô pensando sinceramente se eu... ali tem o céu. Eu tô pensando sinceramente se eu vou ou não tentar conseguir essa nave. Eu não sei muito bem o que fazer. Se eu tenho que matar o Hadid, eu não sei. Mas eu tenho uma semente dos deuses caso eu precise. Então... Eu acho que dá sim pra nós estar matando o Height, né? Dá pra nós ir matando aquilo lá, porque ele não vai ser tão difícil. Conseguimos 5. Mais 2, mano. Mais 2 nós consegue já invocar já o dragãozão, velho. Ia ser muito bom nós estar invocando esse dragão, velho. Na moral, ia ser muito bom nós estar invocando ele. Chamando ele aqui pra ajudar nós, dar aquela força no grau. Vamos chamar ele pra cá? Porque eu tô pensando sinceramente em chamar o Raidiz pra nós estar batalhando e eu estar completando a missão. Eu ainda não sei se eu consigo, né? Eu posso estar tentando na realidade. Eu não sei se eu consigo, mas se der ruim, nós conseguimos correr tranquilo. É, nós conseguimos correr de boas. Deixa eu só continuar pra cá. Eu queria só achar aqueles dinossauros, mano. Mas eu não acho dinossauro do jeito nenhum. Que saco, eu perdi muito dinossauro. Eu sabia onde tinha dinossauro e acabei deixando eles de lado. Mas tudo bem, ali tem o céu, ali não é um negócio muito bom, porque acho que o céu, acho que nós não peita ainda essa zona do céu. Então, não é um lugar muito bom pra nós estar indo. É o seguinte, eu vou fazer aqui, se eu ver que apertou as coisas, eu corro pra cá e consigo fugir. Então vamos aqui continuar a saga. Vamos startar aqui, Hadid, ele tem 500 de HP. Se nós combar ele bem, nós conseguimos ganhar dele facilmente. Nossa, eles são um poderzão, mano, que susto. Matamos, beleza. Conseguimos. Caraca, mano. Caraca, velho.
Caraca, mano. Beleza, conseguimos aqui o... um verde. Só que ele não dropou o radar. Normalmente era o radar. Mas vamos ver qual que é a outra saga aqui. Vamos continuar. A coisa... Rapaz do céu, tem que matar dinossauros, fiz isso aqui. Nossa, já fez espaçonave, mano. E eu não consegui, velho. Eu não consegui fazer espaçonave. Não vai dar pra pegar super forma. Eu não consegui nada de bom, mano. Nada de bom. Deixa eu ver quanto. 42 pontos. Ah, eu não sei, velho, como consigo fazer essa nave, velho. Eu realmente não sei, mano. Porque eu achava que vinha a nave do Raditz. Eu achava que vinha a nave dele, mas acabou que não veio. Eu achei que ele ia dropar o radar pra nós buscar a esfera do dragão. Mas também não veio. Então, eu não sei muito bem o que fazer. Eu acho que esse objetivo nós não vai conseguir cumprir. Porque aqui nas missões, eu não sei muito bem o que fazer. Né? Nós tá meio, eu tô meio perdido nessas missões aqui. E eu também não... Deixa eu jogar essas coisinhas fora aqui. Que eu não vou usar aqui por enquanto. Essa esfera eu também não quero, não. Vamos jogar essas coisas fora. Então, basicamente, eu não sei muito... O que nós faz? Eu achei que eu achei mesmo que eu ia conseguir concluir aquela missão para nós fazer espaçonave. Só que eu não eu sei que você consegue missão ela, mas eu não sei em que missão. Eu não sei como que nós faz ela. Não lembro aonde que tem que ir. Ali tem um, deixa eu só correr para cá porque eu não tô afim. Eu tô com meu ki baixo, então provavelmente eu vou morrer fácil se eu enfrentar alguém. Eu tô sempre ficando sem comida, eu vou ter que esquentar esses meus rangos aqui agora pra nós poder comer e ficar tranquilex. Eu queria achar também dinossauros pra nós ficar mais suavão ainda. Mas nem isso eu tô conseguindo achar. Acho que nós tá um pouco perdido isso aqui. Acho que o segundo episódio não deu muito bom. Será que nós completamos alguma saga, enfrentamos aí o Raditz e ficamos mais tranquilos? Não sei nem se tô pronunciando certo, porque eu tô meio nervoso, É o seguinte, eu vou deixar minhas carninhas fazendo aqui. Vou deixar minhas carninhas fazendo aqui. E é óbvio que eu vou ficando por aqui. Eu espero do fundo do coração ter gostado desse episódio. Se você gostou, deixa que like. E até o próximo episódio. Skyzinho Vanessa. Um abraço pra quem quer. E um beijo pra quem quer também, né, amor? Porque é isso aí. E lembrando, vídeo às 11 e às 18. E vê o vídeo aí que tá aparecendo do lado aí. Não se esqueça de se inscrever no canal, tá? E tchau.